E aí, você ligado no canal, seja muito bem-vindo a mais uma super aula de violão aqui do canal. E hoje, uma aula completa de violão fingerstyle. Depois de muitos pedidos aqui no canal, eu tô trazendo hoje a aula completa da música Tocando em Frente, do Almir Sater, numa versão minha mesmo, e eu vou passar no detalhe, então vem comigo. Se você ainda não é inscrito no canal, não perca tempo. Se inscreva, ative as notificações, para não perder a montanha de conteúdos que rolam aqui todas as semanas para alavancar o seu violão do iniciante ao avançado. E é claro, deixe aquele mega like para me ajudar no crescimento do canal, compartilhe o vídeo com os seus amigos que amam violão, me siga no Instagram, muito conteúdo legal também, deixe o seu pedido de música e também entre no meu grupo de Telegram, vou disponibilizar o link aqui na descrição do vídeo, porque essa tablatura completa e tudo que rola no canal, eu vou disponibilizar lá. Então, partiu aula! Então, vamos lá. A minha sugestão é que você treine passo a passo, parte por parte da música, né? E depois, no final, você junta tudo e eu vou tocar novamente aqui, né, no vídeo, no decorrer do vídeo, para você poder tocar comigo me acompanhando. Tá bom? Então, vamos lá. Nesse meu arranjo, a gente vai utilizar o capotraste aqui na segunda casa, tá bom? E a gente vai fazer a seguinte introdução. Tocando um Ré maior, a gente vai fazer o dedilhado. É baixo, 3, 2, 1, 2, 3, duas vezes, assim. Depois a gente vai pro Dó. E depois pro Sol. Só que no Sol a gente só vai tocar uma vez, tá bom? E depois que a gente fizer esse dedilhado no Sol uma vez só, a gente vai tocar aqui, olha. O baixo do Sol, que é a sexta corda, junto com a segunda corda. Sexta corda na segunda casa, com a terceira corda na segunda casa. Sexta corda solta, com a terceira corda solta. E depois a gente começa a música, certo? Então a introdução bem detalhada vai ser assim. E aí o comecinho da música, vamos lá. A gente monta, olha, um Ré maior e vamos tocar o baixo, que é a quarta corda. Depois a terceira corda na segunda casa, depois a segunda corda na terceira casa e depois a primeira corda na segunda casa quatro vezes. E da quarta vez eu toco o baixo do Ré novamente. Depois eu toco três vezes na segunda corda terceira casa. E aí eu toco três vezes a primeira corda na terceira casa. Só que da terceira vez, eu vou montar o acorde de Dó com esse dedinho aqui, olha, e vou puxar o baixo junto com as três primeiras cordas, assim, ó. Então, até aqui, como fica? Depois da primeira corda solta duas vezes, segunda corda na primeira casa duas vezes, depois a terceira corda solta duas vezes, sendo que da segunda vez o baixo do Dó. E depois a quarta corda na segunda casa duas vezes. E aí a primeira corda solta três vezes. Segunda corda na terceira casa, duas vezes. Sendo que da segunda vez a gente vai bater o baixo do Sol. Depois a segunda corda solta. E depois para preencher a quarta corda solta e a terceira corda solta. Certo? E aí a gente vai fazer aquele mesmo movimento do começo, né? O baixo do Sol com a segunda corda solta. Sexta corda na segunda corda com terceira corda na segunda casa.
sexta corda solta com a terceira corda solta. Então o movimento todo até aqui. E aí a gente vai dar continuidade. Montamos o Ré, tocamos o baixo junto com a primeira corda, terceira corda, segunda, e quatro vezes a primeira corda, e da quarta vez o baixo, como da primeira vez que a gente tocou, né? Ó. Segunda corda, terceira casa. Primeira corda, terceira casa, três vezes, e na terceira eu monto o Dó, igual da primeira vez. Primeira corda solta, segunda corda, primeira casa, terceira corda solta duas vezes, e da segunda vez o baixo do Dó. E depois a quarta corda, duas vezes na segunda casa. Primeira corda solta três vezes. Segunda corda na terceira casa duas vezes. E da segunda vez o baixo do Sol. Para preencher, terceira corda. E aí na segunda corda, solta e terceira casa. Terceira corda solta. Segunda corda na terceira casa. O baixo do Sol. E para preencher, quarta, terceira. Então, olha como fica a segunda vez que a gente toca a música. E para terminar, a gente vai montar o Ré e vai fazer três vezes aqui na segunda corda. Sendo que da terceira vez a gente vai tocar o baixo do Ré, a segunda corda e a terceira corda, né? Assim, olha. Depois a terceira corda, segunda, terceira corda, segunda e o baixo. Assim. E depois a gente vai fazer um riffzinho aqui, olha, para entrar na outra parte da música. O riff vai ser assim. Segunda corda, primeira casa, solta. Terceira corda, segunda casa, solta. Quarta corda, solta. E aí a gente vai tocar, olha, montar um Dó maior e tocar a quinta e a quarta corda juntas. Assim, ó. E depois a gente vai puxar a segunda, terceira e quarta cordas três vezes. Segunda corda solta duas vezes. O baixo do Lá, que é a quinta corda solta. Depois na terceira corda, segunda casa solta, segunda casa. Segunda corda solta e na primeira corda, na primeira casa. Monto o Dó novamente e bato o baixo. Segunda, terceira e quarta cordas três vezes de novo. Segunda corda solta duas vezes. O baixo do Lá, que é a quinta corda solta. Depois, terceira corda na segunda casa, solta, segunda casa. E a segunda corda solta duas vezes. Depois o baixo do Sol e preenchendo aqui, olha, na quarta, terceira, quarta, terceira, quarta. Certo? Então vai ficar isso aqui, olha, desde aquela passagenzinha. Música.
Depois a gente faz uma passagenzinha para voltar nessa parte. Terceira casa da sexta corda com a segunda corda solta. Quinta corda solta com a segunda corda na primeira casa. Quinta corda na segunda casa com a segunda corda na terceira casa. E aí a gente monta o Dó e bate o baixo do Dó, que é a quinta corda, com a primeira corda. Assim, ó. Depois, aquele mesmo movimento que a gente fez, três vezes, segunda, terceira e quarta cordas. Segunda corda solta duas vezes, baixo do Lá. Terceira corda, segunda casa solta, segunda casa. Segunda corda solta, primeira casa. Volto no baixo do Dó, montando o Dó. Novamente três vezes. Segunda corda solta duas vezes, baixo do Lá. Terceira corda, segunda casa, solta, segunda casa. Segunda corda, solta, primeira casa. Monto o Dó e toco o baixo. Novamente, três vezes, né? Segunda corda solta duas vezes. Só que dessa vez eu vou montar o Sol e bater o baixo do Sol. Segunda corda, duas vezes a terceira corda na segunda casa. Segunda corda solta, o baixo do Sol de novo e preencho. Quarta, terceira, quarta, terceira. Então esse trecho todinho vai ficar assim. E aí depois a gente vai voltar no começo da música de novo. A gente vai fazer essa passagenzinha aqui, olha. Quarta corda na quinta casa e primeira corda na sétima. Quarta corda na quarta casa e primeira corda na quinta. Quarta corda na segunda casa e primeira corda na terceira. Assim. E aí a gente volta do começo da música novamente e toca quantas vezes você quiser a música, tá bom? Só que dessa segunda vez que a gente voltar para o começo da música, a única diferençazinha vai ser que a gente vai fazer o Ré. Ao invés da gente tocar o baixo solto, para depois a gente fazer o movimento assim, nesse baixo aqui, a gente já vai tocar a primeira corda junto, assim. E depois faz tudo de novo. Entendeu? Vai ser totalmente igual, certo? E a gente toca a música, né? Se eu não me engano, são três vezes, né? Até a gente fazer um Ré maior para terminar, mas aí vai ser muito fácil, porque eu vou tocar junto com você e vou deixar a tablatura bonitinha para você acompanhar, tá bom? Então treina essa passagem várias vezes, essas passagens, porque o arranjo tá muito bonito. E se já treinou, toca comigo. Vamos lá? Thank you.
E esse último ré, como eu falei, pode servir tanto para terminar a música como para anteceder aquela passagenzinha, né, para a segunda parte. Certo, então olha, música no detalhe, espero que tenha curtido demais, treina e toca muito para tirar muita onda. Se gostou do vídeo, deixa aquele mega like para me ajudar no crescimento do canal, se inscreva, ative as notificações, compartilhe com os seus amigos que amam violão, deixe o seu comentário, me siga no Instagram e participe do meu grupo do Telegram, porque essa tablatura completa e tudo que for rolando de novidade no canal, a gente vai estar disponibilizando lá o conteúdo PDF. Tá bom? Um grande abraço então e até a nossa próxima aula.